Boa tarde, você que acompanha o portal SB Notícias de Santa Bárbara do Oeste. Estou aqui no Jardim Furlan, onde aqui é para ser uma quadra, né? Uma área de lazer, mas acabou, né, desassoreando, afundando aí, virou uma cratera aqui, né? Mas a prefeitura vai consertando aí, né? Mas o local é muito arenoso, né? E começa a rachar todo ponto aqui, ó. Opa! Mas ó, né? Afundou tudo isso daqui, ó, né? Devido, mas pelo jeito aqui também passava água por baixo do pontilhão aqui, que tem da SP-135. Aqui já foi feito plantio de gramas, né? Mas aqui a terra tá muito fofa, vai ter que trocar, né? Poste que tá sujeito a cair também, né? E as obras continuam aí, de melhorias. Mas aqui era um córrego, tudo indica, né? E a terra não suporta. Fica aqui o registro aqui, você pode observar pneus velho no meio da terra, né? Talvez seja uma terra não própria para esse tipo de eventualidade aqui, para fazer, ó, uma área de lazer aqui, uma academia. Olha o tamanho da cratera aí, que acabou se rompendo com a chuva que deu, o cheiro de lama, né? E você pode observar por baixo da grama também que a terra vai cedendo. Olha a chave só de como ela cede, ó. Tá assim, ó. E ela está por todo ponto aqui, né? Infelizmente, talvez o local, olha, não é próprio para isso daí, mas a prefeitura está tentando fazer uma manutenção, melhorar aí, que futuramente entrega também essa academia aqui no local onde talvez a terra é imprópria, aqui no Jardim Furlan, bairro Furlan, né, conhecido no final da rua aqui do cemitério do Cabriova. Também essa terra é muito misturada com lixos, né, entulho, acaba gerando mais custo também para o município. Sem falar no cheiro da terra também, como está, né? É um trabalho dobrado aí, já que estava pronto e de repente cedeu tudo, virou uma cratera aqui. Pode observar plástico no fundo, né? Tem outro trator ali também, máquina ali, tentando sanar o problema também, que onde que deu outra erosão, aí começa a ceder postes, né? Mais detalhe você pode acompanhar conosco também no portal SB Notícias e Rádio Brasil. Aqui na verdade era um lixão, né, que jogava no barranco, mas pode observar que vai formando erosões. A grama ainda é muito recente, não segura, mas olha, estava ficando bonito aqui. Mais um ponto de área de lazer aqui em Santa Bárbara. Agora vai ter que trocar toda essa terra. Olha a rachadura que aparece, ó, né? Contanto que não afete aí, ó, a área do cimento aqui. Mas vai ter que trocar, ó. Tá muito fofa a terra. Os dois pontos aqui, pra quem conhece aqui, ó, bairro Furlan, uma área de lazer, academia, campo. Mas fica aí, ó, devido a essa chuva desses dias também, acabou formando erosão aqui, comprometeu todo o andamento do trabalho, né?
Exatamente, aqui no bairro Furlan, final da rua aqui, né? A prefeitura vem fazendo uma área de lazer aí, infelizmente formou algumas crateras, que acabou afundando tudo aqui. Mas a prefeitura vai revitalizando novamente, né? Acompanha conosco pelo portal SB Notícia, Cláudio Mariano, para o jornalismo da Rádio Brasil.